Boa tarde, pessoal, tudo bem? Aqui é o professor Bruno da RBCAD e hoje gostaria de falar como fazer o download de um novo modelo digital de elevação, que é o FabDem, né? O FabDem é um modelo digital baseado no Copernicus, só que a principal característica dele é que ele é um modelo digital de terreno, ou seja, ele não leva em consideração os elementos artificiais, os elementos construtivos, como árvores e também até mesmo a vegetação. Tanto que o nome dele, né, FAB, quer dizer Forest and Building Removed, né? O professor Groman, do canal Spanlab, já fez alguns vídeos a respeito. Então eu queria mostrar para vocês como baixar, tá? Você tem que entrar aqui nesse site, que eu vou deixar o link na descrição do vídeo, que é da Universidade de Bristol. E aqui embaixo você vai ter aqui as folhas, as cartas de cada pedaço do FabDem. Você pode verificar que tem um intervalo das coordenadas geográficas, tá? Só que eu percebi que essa nomenclatura que eles colocaram parece que tem uma divergência em relação à extensão espacial quando você joga no SIG, tá dando uma diferença de 1 grau, já vou mostrar. Então, no caso aqui, você só clicar no botão de Explore, clica aqui, ó, Go to Resource, ele vai baixar. Quando ele baixar, ele vai baixar o arquivo zipado e você tem que descompactar. Quando você descompacta, vai ter vários trechos, tá vendo? Aqui no meu caso aqui eu escolhi a região metropolitana de São Paulo, veio bem maior, só que veio aqui mais ou menos com uns 57, 56 geotiffs, tá? Então como é que funciona? Você pode ver que ele escolhe aqui o intervalo, né, das coordenadas geográficas, no caso sul Y e oeste o X, né, latitude e longitude. Então você pode escolher o intervalo. Uma dica: você pode vir aqui no Google, na sua área de estudo, clica com o botão esquerdo, ele vai dar as coordenadas aqui embaixo, tá? Aí você vem aqui, anota, né? No caso aqui, ó, latitude 23, longitude 46, né? Então, sul 23, então seria de 20 a 40 o sul, e o nor e o e o, e o oeste, né, de 30 a 40. Então aqui você procura o intervalo. Quando você baixa, eu joguei aqui no SIG, né? No caso estou usando o QGIS. Eu gostaria de fazer uma comparação, né, que realmente para ver, para a gente comparar a qualidade desse produto. Então, no caso aqui, eu estou na região metropolitana de São Paulo. Eu, pelo plugin aqui, Open Topographic, eu baixei o recorte do Copernicus e aqui está o FabDem, né? Então aqui o Copernicus aqui, ó, se vocês verem, está aqui, tá? Aqui, ó, Copernicus está aqui, ó. Esse aqui é azulado e o FabDem é esse. E aí, com o plugin do Terrain Profile, eu vou abrir ele e vou fazer aqui uma linha passando tanto na vegetação como aqui na, principalmente aqui na área urbana. E aí vou adicionar os dois perfis. Então, o Copernicus eu vou deixar vermelho e o FabDem eu vou aumentar aqui, ó. Então, o FabDem eu vou deixar azul para a gente comparar. E olha que interessante, pessoal, realmente essa diferença aqui, ó, são os elementos construídos ou a vegetação. Se nós passarmos o mouse aqui, por exemplo, na área urbana, ó, é que eu preciso me enquadrar aqui, o monitor não ajuda muito. Deixa eu ver onde eu tô, mas aqui, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Onde eu tô passando o meu mouse é aqui. Olha a diferença aqui, ó. Tá vendo? Então aqui eu tenho Y788 e aqui 792, então tá dando uma diferença de 4 metros. Você pode ver que o FabDem, que é o azul, ele sempre está embaixo, né, que seria o terreno, e realmente ele fica sempre embaixo, né? Então isso comprova que o produto realmente tem uma certa precisão altimétrica, né? Então ele vai ser muito útil para quem precisa trabalhar com as curvas de nível. Eu acho que ele é mais recomendado do que usar outros modelos digitais. Tá. Então é isso, espero que vocês tenham gostado e até a próxima.